Agora, pessoal, além de observar se são grandezas diretamente proporcionais ou inversamente proporcionais, nós também vamos resolver o exercício utilizando regrinha de 3, tá bom? Então vamos lá para o exercício 35. Um elevador admite a carga máxima de 7 adultos com 80 quilos cada um. Quantos jovens de 56 quilos esse elevador acomoda? Primeira coisa, vamos perceber quem são as grandezas, tá? Então, ó, é o número de pessoas, é a primeira grandeza, e a segunda grandeza é o peso das pessoas, tá? Então, vamos pensar: isso é diretamente proporcional ou inversamente proporcional? Quanto mais pesada as pessoas, menos pessoas eu posso pôr dentro do elevador. Quanto mais leve as pessoas, mais pessoas eu posso pôr dentro do elevador. Então, quando eu aumento o número de pessoas, o peso delas tem que ser menor. Quando eu diminuo o número de pessoas, eu posso aumentar o peso. Então, essas grandezas elas são inversamente proporcionais. Agora vamos ver a informação que o exercício trouxe. Ele disse que sete pessoas com 80 quilos cada. Quantos jovens de 56 quilos? Perceba que eu coloquei quilo embaixo de quilo, tá? Quantos jovens de 56 quilos esse elevador acomoda? Então, eu quero saber. O número de pessoas que esse elevador acomoda com 56 quilos. Se essas duas grandezas fossem diretamente proporcionais, era só multiplicar em cruz aqui e a gente resolveria o exercício, tá? Porém, essas grandezas elas são inversamente proporcionais. Então, antes de resolver, eu preciso inverter aqui, ó. Eu faço uma inversão. Por quê? Porque essas grandezas são inversamente proporcionais. Então, ó, vou resolver aqui do ladinho, ó. O 7 e o X eu copio, e do outro lado, eu vou inverter. O, ó, onde tem X, eu não mexo, eu não inverti. Reparem nisso, eu mantive o 7 em cima, X embaixo. Aqui onde não tem X, eu vou inverter. Quem estava embaixo vai em cima, quem estava em cima vai embaixo. Então o 56 fica em cima e o 80 vai embaixo. Lembrando, por que, que eu fiz essa inversão? Porque as duas grandezas do exercício elas são inversamente proporcionais. Se elas fossem diretamente proporcionais, eu já ia multiplicar aqui. Tudo bem?